الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون استماد زيرمانش الله سبحانه وتعالى ديج نشت فيرسيكل دو سورة البقرة يا أيها الذين آمنوا أوفيش Ó vós que credes, kutiba alaikum siyam, foi-vos prescrito jejum, kama kutiba ala alladhina min qablikum, tal como fora prescrito aos que vos antecederam, la'allakum tattaqun, quiçá possais temer. Estimados irmãos, estamos neste momento a passos largos para recebermos um grande visitante que é o Ramadan. E muito já se disse em relação à maneira adequada como devemos receber este visitante, como devemos nos preparar para o mês que se avizinha, o mês de Ramadan. E Allah subhanahu wa ta'ala neste versículo registra uma declaração histórica. Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam. Ó fiéis, foi-vos prescrito, Allah prescreveu-vos o jejum neste mês de Ramadan. Entretanto, nós não somos o único povo que recebeu este mandamento, mas povos anteriores a nós também já haviam recebido o mesmo mandamento. كما كتب على الذين من قبلكم tanto naqueles povos como neste último povo do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala realça a finalidade e o objetivo do jejum. لعلكم تتقون. A finalidade do jejum, estimados irmãos, é para cultivarmos este grande valor chamado taqwa. E o que é taqwa? Taqwa é o temor a Allah subhanahu wa ta'ala. Estimados irmãos, o jejum, o salat e outros mandamentos divinos são elementos que nos conduzem à salvação. São elementos que nos conduzem à salvação, e esta salvação é conseguida através do taqwa, do temor a Allah. Então, como é que nós vamos conseguir cultivar este taqwa, o temor a Allah? Porque o temor a Allah pressupõe também vigilância em relação aos nossos atos, em relação à nossa maneira de viver.
há que sermos vigilantes. Agora, como chegar a este taqwa? Aí, Allah subhanahu wa ta'ala ofereceu-nos vários instrumentos para alcançarmos o taqwa. E um destes instrumentos é o jejum de Ramadan. Uma vez que a finalidade do jejum é o taqwa, então os álimos explicam-nos que esse mesmo jejum apresenta-se em três níveis, em três classes. O primeiro nível do jejum é a abstinência da comida, da bebida e do ato sexual, desde o romper da aurora até o pôr do sol, com a intenção de adorar Allah subhanahu wa ta'ala. Abstinência da comida, da bebida, do ato sexual, desde o romper da aurora até o pôr do sol, com niyat, a intenção de agradar Allah, de adorar Allah. Este jejum, os nossos grandes álimos chamam de Sawmul Awam. É o jejum das pessoas comuns. Toda a gente faz. Até aqui não há problema nenhum. O segundo nível do jejum, estimados irmãos, além disto que foi já mencionado, além de se abster da comida, da bebida, do ato sexual, desde o romper da aurora até o pôr do sol, com o niyat de agradar Allah, além disto, acrescenta-se uma outra coisa. É o jejum dos órgãos. Dos órgãos que o ser humano tem, o pensamento, a boca, o olho, a mão, a perna, o estômago e todos os outros órgãos que o ser humano tem, também devem jejuar. Este jejum, os álimos chamam de Sawm al-Khawas, o jejum da elite entre os crentes. São aqueles que têm um imã forte. O terceiro nível, estimados irmãos, é o jejum, deixar completamente de pensar em qualquer coisa que não seja Allah. Até da própria vida, até do próprio dunya. Esse era o jejum dos profetas e mensageiros de Allah. Eles não viam outra coisa senão Allah. Viviam por Allah, morriam por Allah, agiam por Allah. Tudo que eles faziam era por Allah. É um nível elevadíssimo. Mas hoje vamos falar do segundo nível do jejum, que não só é abstinência da comida, da bebida e do ato sexual, como também é o jejum dos órgãos que nós temos. Queremos falar sobre este jejum e aí vamos perceber como é que nós temos que nos preparar para receber o Ramadã. Os álimos nos explicam que para um jejum perfeito, pelo menos como este do segundo nível, precisamos de tomar em consideração pelo menos 6 aspectos. O primeiro aspecto, eles dizem, ghadul basar. Ghadul basar é recatar o olhar, é baixar o olhar e não permitir que este órgão visual possa visualizar tudo aquilo que Allah proibiu. Então, não basta só que deixemos de comer, de beber, não é? Não. O olho também tem que fazer jejum. Qual é o jejum do olho? Deixar de vasculhar, bisbilhotar tudo aquilo que não lhe diz respeito, tudo aquilo que Allah tornou haram.
Nós podemos estar de jejum, deixamos de comer, deixamos de beber, estamos de jejum, mas estamos a olhar para futilidades, estamos a olhar para as vergonhas dos outros. Quantas vezes nós nos jejuamos e durante o nosso jejum dissemos assim, vamos lá queimar o nosso tempo, então para não sentir a dor do jejum, prefiro estar aqui a assistir um jogo de futebol ou assistir um programa televisivo. Significa que o seu olho ainda não jejuou. E neste sentido, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, num hadith, narrado por um dos seus companheiros, Muawiyah ibn Haida, radiyallahu anhu, diz: Thalathatun la tara a'yunuhum an-nar. Três pessoas, seus olhos não verão o fogo do inferno. Três pessoas, seus olhos não verão o fogo do inferno. Allah não vai permitir. O primeiro olho, aynun harasat fi sabilillah. Um olho que se manteve vigilante na causa de Allah. Isto é, naqueles tempos quando os muçulmanos, o inimigo vinha invadir, então o Nabi alaihi salatu wassalam designava alguns companheiros para serem vigilantes, para que os muçulmanos não sejam surpreendidos pelo inimigo. Eles velavam pela segurança dos outros. Este olho que se manteve vigilante para proteger os muçulmanos não verá o fogo do inferno. Segundo olho, وَعَيْنٌ بَكَتْ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ. Um olho que chorou por temor a Allah. O terceiro olho, وَعَيْنٌ كَفَّتْ عَمْ مَحَارِمِ اللَّهِ. Um olho que baixou para não ver aquilo que Allah proibiu. Estimados irmãos, isto é importante. Às vezes nós estamos a caminhar, se encontra um carro estacionado. Então quando chega ali perto, espreita, quer ver o que é lá dentro. Esse é o carro? Não é. Tem algo lá que te diz respeito? Não tem. Então estás a bisbilhotar para quê? Se estas coisas são proibidas fora do Ramadã, dentro do Ramadã são graves. Esta é a primeira questão que devemos ter em consideração enquanto estamos de jejum. Termos a certeza de que o nosso olho também está de jejum. O segundo aspecto, hifzul lisan, a proteção da língua, este órgão que não nos deixa descansar. A proteção da língua. Hifzul lisan, a primeira coisa que nos aparece aqui é que o jejuador não deve insultar, não deve caluniar, e é verdade. Mas há outra coisa que o Nabi sallallahu alaihi wasallam nos diz. No hadith, Nabi alaihi salatu wasallam diz, que é um hadith sagrado, hadith Qudsi, diz: "Kullu amal ibn Adam lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi." Toda a prática do ser humano pertence a ele, exceto o jejum. Pertence a Allah e é Allah quem irá recompensar. وَصَوْمُ جُنَّةٌ. E o jejum é uma proteção. فَإِذَا كَانَ يَوْمُ صَوْمِ أَحَدِكُمْ. Portanto, se for o dia do vosso jejum, onde um de vós está de jejum, فَإِذَا كَانَ يَوْمُ صَوْمِ أَحَدِكُمْ فَلَا يَرْفُثْ وَلَا يَفْسُقْ وَلَا يَسْخَبْ وَلَا يَجْهَلْ. O que significa isso? فَلَا يَرْفُثْ وَلَا يَفْسُقْ. الرَّفَثْ ou الْفُسُقْ é toda palavra imunda, grosseira, de má educação que nos sai da boca. Gozar alguém, insultar alguém, tudo isso. Um jejuador não pode fazer isto.
Wala yashab, não deve gritar. Há pessoas que não sabem falar. Ele quando fala tem que gritar. Às vezes o problema não está na pessoa com quem estamos a falar. O problema está na pessoa que está a gritar. Deve ter alguma deficiência auditiva e isso faz-lhe pensar que o outro não está a ouvir, então tem que gritar. Há pessoas assim, quando falam, ficas com a sensação de que ele tem uma vontade de sentar dentro da tua boca. Irmão, daqui eu estou a te ouvir, não precisas gritar. Wala yajhal, não deve ser ignorante. Ignorante não no sentido de que não conhece nada ou não sabe ler, não. Ignorante é aquele que poderia ter uma postura apropriada de um jejuador, mas ele baixa de nível, torna-se num grosseiro. Isto não pode acontecer com um jejuador. وَإِنْ سَابَّهُ أَحْدٌ أَوْ شَاتَمَهُ أَوْ قَاتَلَهُ فَلْيَقُلْ إِنِّي صَائِمٌ إِنِّي صَائِمٌ. Se por acaso este comportamento negativo surgir de alguém contra si e você está de jejum, não responda pela mesma moeda. Diz, eu estou de jejum, eu estou de jejum. Não responda o mal pelo mal. Terceiro aspecto. Hifdhus sam', ou kaffus sam', isto é, proteger a audição de não ouvir coisas negativas, mentiras, calúnias. Não pode, porque tudo aquilo que é haram proferir é haram ouvir, e tudo que é haram proferir e ouvir é haram propagar. E nós, as redes sociais, são nos transformar em selvagens, porque hoje repassamos tudo, mesmo aquilo que não devia ser repassado, nós estamos a repassar, bisbilhotando as vidas alheias. Estes órgãos são perigosos, estimados irmãos. É por esta razão que o quarto aspecto envolve os restantes órgãos do ser humano. O órgão genital, o estômago, as pernas, os braços. Quer dizer, o ser todo está de jejum. Um jejuador é uma pessoa de completa paz. É uma pessoa de completa paz. Então, estimados irmãos, será que estas coisas só são proibidas dentro do Ramadã? E fora do Ramadã não são? Não. Fora do Ramadã também são proibidas. Mas no Ramadã são mais proibidas. São mais proibidas. E o objetivo do jejum, estimados irmãos, é uma oportunidade que Allah nos dá para treinarmos esse comportamento positivo no Ramadã e passarmos a viver até o outro Ramadã nessa mesma linha de comportamento. Nós, dentro do Ramadã, estamos numa escola de aperfeiçoamento da nossa qualidade de seres crentes e obedientes às ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadã é um mês de trabalho. Nós falamos aqui de quatro aspectos. Faltam nos outros aspectos. Aliás, falamos de três, restam nos três aspectos. Dizíamos no terceiro aspecto que todos os órgãos devem jejuar. E nesse sentido o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: "Man lam yad'a qawla az-zur wa la'amala bihi, falaysa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu." Aquela pessoa que não se abstiver da obscenidade ou da prática obscena, então Allah não precisa que ela deixe a sua comida, a sua bebida, porque é só do jejum não vai encontrar nenhuma recompensa. E nesse sentido, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz num outro hadith, diz: Rubba sa'imin la hadza lahu min siyamihi illa al-ju' wal-'atash.
talvez uma pessoa que está de jejum, do seu jejum não encontra senão a fome e a sede. Quer dizer, a recompensa do jejum não vai encontrar. A única coisa que ele logra do seu jejum é só passar fome de dia e passar sede. Só. Porque não obedeceu os requisitos do jejum, estimados irmãos. O quarto aspecto, estimados irmãos, é a preocupação de fazer o iftar com o alimento halal. Não podemos fazer iftar com o alimento haram. Por quê? Porque não faz sentido, durante o dia, deixar de consumir o alimento halal para depois de Maghrib ir fazer iftar com o alimento haram. É como uma pessoa que constrói uma casa, mas destrói uma localidade. Para viver com quem? É como se fosse uma pessoa que afasta-se do medicamento legal para depois ir beber veneno. E o halal é um medicamento, mas o haram é um veneno. Então, como é que você vai fazer iftar com o alimento haram? Não pode. O penúltimo aspecto, estimados irmãos, estamos já no quinto aspecto. No momento do iftar, estamos a fazer iftar, não podemos comer demasiadamente, mesmo sendo comida halal. Sabem por que, estimados irmãos? Porque o objetivo do jejum é de reduzir a comida. O objetivo do jejum não é acumular aquilo que comíamos de dia com aquilo que comíamos de noite e juntar na hora do iftar. Estimados irmãos, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, quando nos disse: Inna shaytana yajri min ibn Adam majra ad-dam, o shaytan corre no corpo humano tal como o sangue corre nas veias. Onde é que ele se aproveita? Aproveita-se exatamente na comida. Então, quando nós estamos de jejum, reduzimos a comida. A redução da comida é propositada no Islã. E aí, a alma torna-se mais leve. Mas nós inventamos hábitos que não têm nada a ver com o Islã. Há pratos que não se consomem senão no mês de Ramadã. As pessoas deixam de comer durante 11 meses determinados pratos só para ir encontrar no mês de Ramadã. São esses hábitos que nós forjamos, são esses hábitos que nós inventamos. Por isso mesmo, quando chega este mês de Ramadã, a única forma das pessoas se prepararem para o Ramadã é encherem as suas despensas e armazéns. Tem que ter farinha de badia, tem que ter não sei o quê, tem que ter aletria, tem que ter kir, tem que ter N coisas. Mas Allah está a dizer, la'allakum tattaquna, para que possais temer. Vocês acham que ter a dispensa cheia traz algum taqwa? Allah está a dizer que o objetivo do jejum é para cultivar o temor. Qual é o temor que a pessoa vai cultivar só porque comeu badia? Qual é? Quer dizer, chegamos no Qiyamah e vamos dizer: Ya Allah, nós jejuamos mês de Ramadã, mas Allah, queremos a nossa recompensa. E Allah vai perguntar: recompensa de quê? Já que nós no mês de Ramadã, eu pelo menos convidei 50 pessoas, fizeram iftar na minha casa. Eu consegui comer 50 sacos de farinha de badia. Eu consegui. É isso que nós vamos responder a Allah? O
que é que acontece? De dia passamos fome e de noite recuperamos aquilo que perdemos durante o dia. E o Shaitan não precisa mais nada além disso. Ele vê que de dia esta gente não come. Por isso mesmo ele não ataca de dia. Porque ele sabe que não vai conseguir a ninguém. E de dia as pessoas enchem as mesquitas. À noite já não fazem o mesmo, porque já estão cansados, já se empantorraram. Portanto, reduzir a comida é o propósito do jejum, estimados irmãos. E nós temos que ganhar este hábito. Um de nós, quando está doente e vai para o hospital, o médico logo diz que o senhor tem que se alimentar bem. O senhor está doente, tem que se alimentar. Mas, doutor, o que é que eu devo fazer? Olha, tira isto, carnes vermelhas, fora. Arroz, fora. Pão, fora. Está a reduzir. Não há nenhum médico que diz que, olha, vou te curar aumentando a comida. E o Islam não fugiu dessa regra. Diz que eu quero te curar, curar o teu espírito, curar a tua alma. Mas como ia Allah, vou reduzir a comida. Você diz que não, esse tipo de ibada eu não quero. Eu quero um ibada em que eu possa reforçar a comida. Já viram, estimados irmãos, contrastes que nós criamos fruto da nossa ignorância em relação à nossa própria religião? Ramadan é um mês que nós aprendemos a poupança. Ramadan é um mês que nós reduzimos aquilo que consumimos que faz mal ao nosso organismo. E tudo isso contribui para que a alma esteja mais leve e livre. E o Shaitan não encontra o seu propósito em nós. A preparação para Ramadan deve ser feita desta forma. Ramadan está a vir aí. Então tenho que fazer um plano. Durante este mês de Ramadan, pelo menos tenho que aprender, recitar pelo menos um surat do Coran, ou então memorizar. Preciso aprender um hadith. Preciso aprender lavagem de mayit. Quero aprender mais sobre o meu din. Este tipo de plano nas nossas casas não se faz. O único plano é o plano da dispensa. E quando você não tira um orçamento para isso, até o seu casamento pode correr risco. Você torna-se num cacata mesmo. Estimados irmãos, o que Allah nos pediu é para jejuar, não disse para comer demasiadamente. O Corão al-Karim diz: وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ. Allah diz: comam e bebam. Não é proibido comer, não é proibido beber. وَكُلُوا وَاشْرَبُوا, comam e bebam. وَلَا تُسْرِفُوا, mas não excedam, não esbanjem. Por quê? إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ, porque Allah não aprecia nem ama os esbanjadores. E nós estamos a dizer: ya Allah, nós temos outra maneira de pensar. Nós comemos e bebemos e esbanjamos, mesmo que você não goste de nós. Allah está a dizer para nós esbanjar, e nós no mês de Ramadã esbanjamos. A melhor forma é continuarmos a consumir aquilo que vínhamos consumindo antes do Ramadã. 11 meses, não morremos por falta de badia. Não é no Ramadã que vamos morrer por isso. 11 meses, não tomamos chá de leite. Não é por falta de chá de leite no Ramadã que vamos morrer. E as pessoas saem do Ramadã com mais quilos, com mais doenças. Saem do Ramadã e não aproveitaram absolutamente nada. Não aproveitaram. Dormiram, al-fajr passou. Durante o dia estiveram também a dormir para o tempo passar rápido. Fizeram iftar, empantorraram-se, não conseguiram fazer tarawih. Que Ramadã é que nós estamos a jejuar? Então, estimados irmãos, os hadiths que mencionamos aqui, e em jeito de conclusão, é que o Nabi sallallahu alaihi wasallam
quer chamar a nossa atenção para prestarmos maior atenção para o espírito do jejum, não simplesmente o formato do jejum. Nós preocupamos-nos mais com o formato. Qual é o formato do jejum? É deixar de comer e de beber durante o dia. Mas o espírito do jejum qual é? É fazer com que todo ser esteja de jejum também. Neste mês, as conversas devem ser conversas positivas, conversas limpas. As pessoas sentam na mesquita, mas não estão ali, só os corpos é que estão na mesquita. Mas o pensamento está longe. O nosso pensamento também precisa jejuar. Nós pensamos mal dos outros, falamos mal dos outros, bisbilhotamos os outros, caluniamos os outros, somos arrogantes, somos vaidosos, somos grosseiros. Portanto, estimados irmãos, o objetivo deste khutbah era para cada um de nós, depois de ouvir todas estas palavras, sentar, refletir. Ramadã ainda não começou, e a partir daqui decidir que tipo de jejum quer fazer. Quer fazer um jejum só para aguçar o apetite durante o dia, para comer demasiadamente de noite? Vai encontrar também a recompensa disso. Quer verdadeiramente um jejum que lhe ajuda a cultivar o taqwa? Porque a avaliação deve ser feita depois do jejum. Se depois do jejum você notar que mudou de comportamento, então diga alhamdulillah. Que eu antes tinha o hábito de falar mal dos outros, mas alhamdulillah, a partir deste jejum já deixei esse hábito. Então você está no bom caminho. Eu antes de Ramadã comia demasiadamente, agora já sei moderar. Então você está no bom caminho. Mas se acontecer que depois do Ramadã você tornou-se pior do que era antes de Ramadã, então não há jejum nenhum. Só passaste fome, passaste sede. Eu sei que este tipo de abordagens não agrada muito às pessoas, principalmente as nossas senhoras preocupadas com as dispensas lá em casa. Não lhes agradam, só que não temos outra coisa para dizer, não temos outra maneira, porque não estamos a inventar. É assim que o Islã foi, é assim que o Islã nos trouxe esses ensinamentos. Já é momento de nós começarmos a jejuar verdadeiramente. Não é fazer de contas que estamos a jejuar. Jejuarmos de verdade. Já é altura. Só aprender a sair de casa com o wudu, falar coisas boas, evitar confusões, discussões. Precisamos aprender isso, estimados irmãos. E o jejum é uma grande escola. O Ramadã é uma grande escola. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos ajude. Nos ajude a conseguirmos jejuar da forma como agrada Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul. Estimados irmãos, antes do nosso dua, queríamos dar aqui um apelo para todos os muçulmanos. Este apelo vai no sentido de que a nossa mesquita precisa dos vossos apoios. O nosso masjid precisa dos vossos apoios. E de forma urgente. Gostaríamos de apelar a todos os irmãos, tanto aqueles que já vêm contribuindo para o masjid, como aqueles que ainda não começaram, para que comecem a contribuir. No nosso masjid precisamos de energia, precisamos de água, precisamos de manter a mesquita limpa e mais outras questões. E não só isso, até ajudar aqueles que precisam de ajuda, os necessitados. Como é que a mesquita pode fazer isso? Através das vossas contribuições. Então estamos a apelar a todos os irmãos para que todo aquele de boa vontade, da graça de Allah subhanahu wa ta'ala com que lhe agraciou, possa também contemplar parte dessa ajuda ao masjid, inshallah.
اللهم إنا نسألك وأنت خير مسؤول أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله، وعلى سائر الصحابة أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله، وأقم الصلاة.